aí na guerra, pai. O que tu tá achando do jogo, Caio? O jogo tá pegado. A equipe mesmo tá qualificada, nós também. O jogo tá muito bom. Foi dois erros ali que pode acontecer. Mas o time tá doido, tá bem. Ia campear o placar aí, vai sair pra vitória. Obrigado, Caiozinho. Vamos ver alguém aqui do... Agora do Paraguai. Bora lá. Cadê o Vitinho? Cadê o Ganso? Cadê o Ganso? Ganso! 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 A gente tá aqui com o Ganso. A gente tá aqui com o Ganso. Ganso, jogo difícil, jogo pegado. E aí, o que esperar do segundo tempo, Ganso? Boa noite. Boa noite aí, né? Os caras aí estão bem, né? Estão de bola. Nosso time também está começando a acertar o jogo. Daqui para lá vai encaixar bacana. Valeu, Ganso.